Oi, gente, tudo bem? Hoje eu estou aqui quase pronta porque a gente vai fazer uma maquiagem inspiração que eu olhei, no caso, no Insta, me inspirei numa maquiagem e resolvi tentar fazer aqui. E a gente vai o quê? Rir da minha cara, não é mesmo? Porque é com Better Velvet, que vocês sabem que não é um produto que eu tenho assim grandes facilidades, né, de trabalhar, mas eu quis fazer porque eu quis me desafiar, enfim. Muito que bem, isto posto, antes da gente começar a rir da minha cara, eu vou pedir pra você curtir, comentar, compartilhar, se inscrever por aqui, me segue lá no Insta, sou de make-up com dois As por lá também, tá bom? E poxa, mesmo que você vai rir da minha cara, vamos ficar feliz porque minha pele está o quê? Belíssima, entendeu? E já temos vídeo disso no canal, creio que já temos. Então, agora a gente só vai rir da minha cara mesmo. Muito bem, a foto que é, eu vou mostrar pra vocês. Que no caso meu celular bloqueou, deixa eu aumentar. Ó, é da Cacau Guilherme. E é essa daqui, eu vou deixar, tá? Eu vou deixar ela o tempo todo, em algum lugar, ou aqui, em algum lugar, eu vou deixar a foto sempre pra gente acompanhar. Muito bem. O que vejo eu? Vejo eu nesse olho um fundo mais coralzinho, tá vendo? O que, já começamos com um problema. Já temos um problema. Por quê? Porque o meu BT Velvet Coral, que no caso é esta maravilhosidade, ele quebrou. Olha aqui. Quebrou a ponta. Como que eu vou pegar ele? O mozinho jogou. O mozinho está aqui hoje para rir da nota da minha cara junto comigo. Mozinho, sério, vê se você consegue salvar ele. Caiu. A outra parte. Caiu. Cara, aquela melhora, vocês não estão entendendo. Tá. Porque eu acho que vai o quê? O que que eu enxergo aqui? Bruna, socorro. O que que eu enxergo aqui, ó? Eu enxergo um coral. Tá, deixa eu aumentar a claridade do celular, senão vocês não vão ver nada, né? Vai tá aí, né, no caso, pra vocês, mas só pra gente acompanhar, desenvolver o raciocínio junto aqui. Tá. Vamos lá. Ó, isso mesmo. Ó, vejo um coral esfumadinho. Dentro vejo um pouco de pink, ó. E daí já desce escurecendo. Aí aqui, eu acho que esse aqui é o Blackberry. Aqui é o Violet que eu tenho. E aqui é aquele outro azul que eu não sei se eu tenho. Mas a gente é da pita, não é mesmo? A gente é da pita. Manda pra eles. Não, quebrou. Por que quebrou? Não pode quebrar se eu mandei. Não? Qualidade da haste. Vai, manda de volta pra eles verem. Mas faz tanto tempo que eu comprei. Tá na validade ainda, mas faz tempo que eu comprei. Manda. Eu preciso dele. Como eu vou fazer pra usar ele? Fala, pegar o pincel da haste. Putz. Ou põe outra coisa dentro. Outro pincel? Ah. Mas daí eu vou estragar o pincel do outro. Uhum. Então não dá pra fazer assim. Vamos Ó, pegar aquele então. O quê? Pincelzinho que eles usam de demonstrativo lá? Não, não tenho. Não assim. Até porque os que eu tinha de quando eu vendia, eu joguei fora porque eu não uso, né? Então não fiquei guardando. Tem espaço, manda né? Para eles verem o que aconteceu. Vou mandar. Bom, isto posto, vamos fazer o seguinte: vou pegar pincelzão de esfumar e como o coral tá na maior parte, vou pegar ele aqui, ó. E vou chuchar ele aqui, vou chuchar ele aqui. Aí a gente vai fazer o quê? Pera, deixa eu depositar bem. Vamos fechar que eu acho que não vai. Acho não, possivelmente não vamos usar mais que isso. E eu vou catar aqui a minha toalhinha, que sempre me salva. E vou tirar o excesso do pincel nela. Por quê? Porque eu não quero que ele vá parar lá na minha alma. Eu quero ele só. Ó, então a gente começa a esfumar aqui e vou levar ele pro côncavo. Gente, isso não é um ensinamento não, tá? É só um tipo, vou morrer da minha cara mesmo, porque não tenho moral pra ensinar ninguém a usar BT Velvet. Mas assim, nenhuma moral, tá? A propósito, devo dizer. Sempre que eu uso BT Velvet é uma catástrofe. Eu fiquei mais animada porque colorido assim e por mais que seja intenso na foto, né? É um colorido que eu acho que é mais fácil, não é tão escuro, né? O meu problema com Velvet é mais o preto, enfim. Ó, tô esfumando bem, como vocês estão vendo aí. Aqui já até sumiu quase desse lado, né? Não vou pegar mais porque vai entrar mais cor aqui. Então. Reitero que eu não estou ensinando, tá? Tô só dizendo como eu tô fazendo. Porque senão vocês vão ficar me zoando aí. Pode zoar, na verdade, pode ficar zoando. Mas não espere que eu vá acertar e que eu saiba mexer muito com ele, porque eu não sei. Tá? Já aviso já.
Vamos pegar agora um pincel? Um pouquinho menor, não. Esse aqui não. Muito duro. Esse daqui, ó. Esses pincéis são tudo aleatório, tá? Não tem uma marca, é tudo tipo chinês, aqueles que a gente compra no Geek e paga, tipo, R$2. Sem marca, é esse mesmo. Tá. Aí, então, dentro dele a gente vai pegar o quê? O pink, que é esse bonitão aqui. Esse pink a gente vai colocar uma gotinha dele. Ó, essa haste aqui, ó, que quebrou. Tá vendo? Uma gotinha. Uma gotinha. Por quê? Porque eu não quero fazer meleca. Então, a gente, se a gente não sabe trabalhar muito com o negócio, isso é uma dica que eu posso dar. Se você não sabe trabalhar muito com alguma coisa, não inventa, entendeu? Não inventa de ficar, sabe? Colocando um monte de produto, vai na manha. Pra não dar um ruim, entendeu? Ó. Ou talvez seja o tangerine, que eu tô achando que tá muito laranja aquilo. Tô realmente achando que tá muito, muito laranja. E não tô vendo esse laranja aqui, manja com coral. Ó. Temos aqui o rosa, não é mesmo? Temos. Aí, só que eu acho que eu vou vir com o tangerine. Nesse pincel menorzinho mesmo. Pra dar um pouco mais de precisão, né? Deixa eu achar meu tangerine aqui, ó. Tangerine. Eu vou colocar... Onde, né? Meu Deus. Socorro. Eu vou pegar um pouquinho desse pincel mesmo, sujo de rosa. E vou vir aqui mais pra cima um pouquinho do rosa, ó. Vou fazer uma bagunça aqui. Nossa, deu muito certo. Eu peguei, tipo, encostei só o pincel e tô vindo aqui na bordinha. Não tá uma coisa incrível que nem o dela? Jamais, né? Mas também não tá tão ruim. Tá ok, tá aceitável, pelo menos. Ó, indo aqui na bordinha, peguei pouquinho mesmo, tá? Acho que a Teca tá miando, amor. Que o tio tá aí, ela fica desesperada. Ouviu? Eu acho só, não tenho certeza. Ó, então aí pra ter aquele toque aquecido, que tal dela, né? É sempre válido lembrar que, pra ter a mesma intensidade do que tá na foto e tudo isso, eu teria que usar os mesmos pincéis, os mesmos produtos eu até posso estar usando. Mas eu teria que usar o mesmo pincel, a mesma pressão, a mesma, como eu posso dizer, destreza, coisa que não vai acontecer, não é mesmo? Porque ela é muito mais habilidosa com esses produtos do que eu, no caso. Então, conforme-se, mentira. Não, mas tô falando assim, é sério, pra qualquer maquiagem que você vai se inspirar, não espere nunca, absolutamente nunca, que vai ficar 100% igual, tá? Porque não vai. Já tô te adiantando que não vai mesmo, tá? É normal. Não tem nada de errado com você de não ficar igual, tá? É realmente muito difícil, tem que ter tudo muito perfeitinho. Qual que tem que ser a mão da pessoa, entendeu? Pra ficar igual. Tá, aí, o que que vem aqui agora? Aí agora ela coloca um pouco o tangerine, eu vou deixar pra fazer por último. Temos gatos, invasões felinas e temos um pé de mozinho ali. Tá, no centro ela usa o... Deixa eu achar o meu aqui, peraí. O meu, ela usa o Violet, né? Que deve ser, na verdade, o Lavender, que é um pouco mais claro, na verdade. Ele é mais mint, sabe aquela coisa? Não mint, é mais, como se diz, pastel. E aí, ó, eu vou colocar ele bem no centro, que é bem onde tá o dela, tá? Aqui. É bem aqui, vai quase até o canto interno. Ó. Bem assim. E vou usar... esse mesmo pincel. Agora é que a gente chora. Porque se pode dar ruim é agora, entendeu? A gente espalha bem, concentrando. Por quê? Porque essa cor, pela foto aqui, não é uma cor que a gente quer subir. Entendeu? A gente quer que ela morra no côncavo. Então, a cor que a gente não vai esfumar é muito mais fácil, entendeu? Muito mais fácil, muito. Ó, parei. Tá bom, é isso aqui, tá? Aí agora eu vou fazer a mesma coisa desse lado, ó. Lembrando que eu não sei exatamente as cores que ela usou, tá? Isso também é uma coisa que faz com que não fique 100% igual, no caso, né? Mas, já tá bom já. Eu acho que tá ficando bom. O que vocês acham? Me conta aí. Ou acho que talvez ela ainda tenha um pouco de yellow ali, que o yellow eu não tenho mesmo. Queria muito ter, mas não tenho, no caso. Ó, tá ficando bom o negócio. Tá, aí agora, ela fez aqui no dela, eu enxergo aqui que ela fez um ponto de luz.
aqui antes de chegar no azul. Eu não vou fazer isso porque eu acho que vai ficar horrível. Em mim, no caso, né? Nela claramente ficou bom, mas em mim eu acho que vai ficar horrível. Então, eu vou direto no azul pra pôr no canto interno, tá? E ela põe ele bem lá no canto mesmo. E assim, não sei se vai dar bom, mas a gente faz. Vou fazer um pouquinho um lado de cada vez, tá? O tio, tô pondo o tio aqui. Vamos trazer ele no canto interno. Ó. Aqui, esse barulho do ar-condicionado, tá, gente? Não assustem. O mozinho está mexendo. Ó. No caso, não achei que ele ficou da cor que eu queria, não. Acho que eu vou trocar de pincel, que eu acho que pode ser o pincel. Deixa eu ver. Se temos um pincel menor. Vamos com você, um pincel de corretivo esse. Mas é porque como eu não quero esfumar, eu quero só que ele fique dessa cor aqui. Então, ó. Eu vou fazer o que? Vamos trazer ele aqui. E ele vai... No meu tá mais um pouco agressivo ele. Mas é porque eu pus muito mesmo. Tá bom. Tá muito, tá invadindo muito o outro. Parar por aqui. O dela tá menos. Depois qualquer coisa eu retoco o roxo. Mas sabe que eu achei que ficou bom? Gostei até como ficou. Ó, o dela tá bem concentradinho aqui. No canto interno mesmo. Aqui. Ó. Gostei de pegar esse pincel de corretivo, cara. Achei que ele foi muito bom, ó. Ele deixou bem concentrada a cor onde eu queria mesmo. Ó. Curti. Curti, ó. Nossa, cara, tá bom isso mesmo. E eu estou assim mesmo, passada. Que eu estava esperando o quê? Uma desgrama, entendeu? Não tava esperando que fosse ficar bom. Tá. Aí eu vou voltar com o pincel que eu tava usando ele antes e vou mexer. Mesclar ele com esse roxo melhor aqui, ó. Sem chegar no azul, tá? Tá vendo que ele formou uma outra cor de azul? Ó. Mesclando ele bem aqui mesmo. E vou dar uma esfumada aqui na bordinha. Olha, ficou bonito, cara. Gostei, ó. Ela pôs um brilhinho em algum lugar. Eu não sei exatamente o que ela fez e não sei também o que ela usou. Mas eu vou me inspirar colocando um delineado colorido, de glitter aqui, tá? Bem nessa região que tá aceso o olhinho dela. Aqui embaixo eu vejo que ela pegou, tipo, como se fosse o lavender e fez todo de lavender. Eu não tenho lavender, como eu falei pra vocês. Então, eu acho que eu vou manter... Será que eu ponho um roxinho aqui embaixo? Ou será que eu ponho o tangerine? Não, acho que eu vou fazer pra acompanhar. Acho que eu vou pôr o Velvet Lilás mesmo. Lilás não. Esse, que fugiu o nome na minha cabeça. Pera. Violet. Só que aí eu vou fazer o seguinte. Eu vou vir com esse pequenininho aqui. Calma que a gente já finaliza ali, tá? E eu vou vir com esse pincelzinho de corretivo, que ele é tiquitito mesmo. Vou pegar a corzinha aqui, ó. E vou botar aqui, ó. E ela pôs na linha d'água. Coisa que a Diana aqui não sabe se vai conseguir pôr. Não, consegui, consegue, mas não sei se eu quero pôr. Tô pensando. Ó. Já pus, né? Com pincel, no caso, tá? Que eu achei mais fácil. Que meu olho é pequeno. Eu não tenho muito o hábito de usar velvet. Então, o que que acontece? Eu não domino o produto. Aí você imagina se eu pego um pincel daquele tamanho aqui. A hora que você vê, o roxo tá no meu queixo, manja. Então a gente deixa ele comedido. Aqui no olho dela, eu vejo que ele tá mais acinzentado. Não vou me aviar a mexer nisso. Porque eu acho que se eu passar mais alguma coisa aqui, vai dar um ruim, tá? Mas você sabe, eu gostei de como ele tá. De verdade, gostei muito mesmo. Eu só tô incomodada com essa transição, mas eu tô achando que eu vou tacar o glitter aqui. Que eu acho que é o que ela faz, inclusive, no dela. Eu sinto... Na verdade, assim, eu não sei se ela pôs um glitter... Ou se ela pôs uma sombra com brilho. Não sei exatamente o que ela fez. Vamos consultar os universitários? Vamos perguntar pro mozinho. Mozinho, olha aqui, ó. Bem aqui. Te parece um delineado com glitter ou te parece um glitter?
que tem um brilho aí. Pode jogar? Ixi, joguei longe, né? Pera aqui, estamos consultando o mozinho. Aonde é que é pra olhar? Onde tem uma única possibilidade de brilho. O que você acha que é? Você? Não, amor. Não, aqui, ó. No cantinho interno do olho. Tá vendo que tem uma... Ali. Tá vendo que tem uma parte clara? Clara, mas não brilho. E um pouco mais pra cima parece um brilho. Assim eu não vejo brilho, entendeu? Ó, aqui no cantinho, bem aqui pra no... Aqui, assim, da ponta do... Pra cima. Da pelinha aqui. Isso, nesse cantinho interno mesmo. Você não vê brilho? Não. Eu juro que eu vejo brilho. Porque tá um fundo muito claro, se ele fosse seco, sem cintilância, ia tá marcado. Tá dissipado porque tá com... tem um brilhinho. Não faz isso. Você vai esticar seu pé. Mas você sabe que não tá tão ruim? Eu tava achando que ia ficar péssimo. Era pra zoar com a sua cara? Era. Tá bom, né? Não tá ruim. Tá da hora, né? Eu acho que eu vou tacar... Ó, gente. Mozinho. Compra planta? Boa. Não, nesse calor a gente vai em lugar nenhum. Mas nesse lugar a gente vai ficar no ar-condicionado mesmo. Ó, people. Eu acho que aqui tem um brilho. Tá ligado aqui? Pra mim isso aqui é brilho. Porque se ele fosse opaco, não ia, não ia refletir isso tudo. Então, vocês aqui, ó, amor, que eu tava falando que eu acho que tem brilho. Ó, bem aqui. Ah, lá em cima. É, lá em cima. Do olho. É. Sim. Tem brilho? Não parece tem. Brilho? Parece mais. Entre o azul e o outro. Né? É. Eu achei que era aqui nessa... Não, é pra cima. Aqui você acha que é um delineado com glitter ou você acha que é um brilho-brilho? Eu acho que é brilho-brilho, gente. Não tem que é delineado com glitter. Porque se eu for colocar aqui, o que, que ela pode ter posto? Com essa... Eu pensei que fosse... Talvez eu ache que é um delineado, porque é muito preciso. É um ponto muito específico. Pra você chegar aqui, tem que ser com pincel de precisão, que é pincel de delineado. Entendeu? Manda no delineado. É... Vamos então pegar Falou um... Falou uma pessoa que manja tudo de maquiagem aqui, né? Não é, mas... Consultora de maquiagem. Minha, com certeza. Sempre eu tô te perguntando os troços. Tá, Como vamos achar... Como você que eu tô falando? Vamos achar esse brilho dela. É um brilho mais neutro. Creio eu que seja algo parecido com isso aqui. Porque os meus outros têm reflexo... Ó, esse aqui também talvez... Ó, esse aqui tem um reflexo mais roxo, mas acho que eu quero esse. Deixa eu ver. Tem um mais roxinho assim, que pode combinar, mas não é o que tá na foto, mais perto, né, do que tá na foto. Tenho esse que brilha verde, nada a ver. E tenho esse da Urban Decay, que é assim, mais neutro também. But, eu acho que eu não quero pôr ele. Nossa, é quase igual o da, ó, quase igual o da coisa, o da Ruby Rose. Tá, vamos no da Ruby Rose mesmo. Só que eu acho que eu não vou tacar o pincel ali, porque senão eu vou sujar meu pincel, ó. Ó, o pincel de delineado dele. É bem fininho. Eu acho que eu vou fazer o quê? Acho que eu vou depositar ele na minha mão. E vou vir com esse pincel aqui e vou pôr ali. Tá ficando muito complicado isso. Pera. Vamos tentar, vai. Vamos ver se vai cagar muito o pincel. Então, ó, o que que eu vejo? Que é bem nessa região aqui, ó. Daqui assim. Fazendo com o olho aberto, que se eu fizer com o olho fechado, a hora que eu abrir, some, tá? Então, assim. Nossa, mas fica caca já. Tá, vou tentar melhorar isso aqui com o pincel, ó. Aqui eu fiz um degrauzinho ali. E eu gostei dele assim, na verdade, mas... Putz, vou ter que espalhar isso aqui. Eu fiz caca, gente. Ele não tava seco. Não vai ficar ruim, né? Só não vai ficar como eu queria. Bom, já não ia mesmo porque a cor dele não combina, né? Não é a mesma cor que tá ali, ó. Tá vendo? Porque o brilho dela é um brilho mais... Eu vou trocar, talvez. Vamos por outro. Vamos trocar. Vamos pegar um que tem um brilho mais neutro, assim, ó. Que o dela, na verdade, parece um brilho mais perolado pra dourado, assim, ó. Nenhum meu tem essa pegada, tá? O único que eu vou ter mais parecido com isso é o verde.
Que claramente não é a mesma coisa. Então assim, não, né? Ó. Olha, você sabe que eu gostei? Rapaz, eu gostei. Ó. Gostei real. Ó. Nossa, ficou um efeito super legal. Ficou bastante diferente do dela. E eu vou dizer pra vocês por quê. Alguns pontos, né? Primeiro, não são os mesmos produtos, mesmo pincel, blá blá, já falei isso. Outro ponto bem importante. Ela colocou um bagulho claro no meio do rolê. Eu não sei se aqui, ó, se ela fez um ponto branco aqui e depois veio com azul, ou se ela usou o Mint e não pôs nada nessa região e daí a fusão dos dois deixou esse buraco claro, tá? Que tem essa entrada de luz que dá um ar mais iluminado pra maquiagem. Eu não fiz isso no meu. Um, não tenho habilidade. Dois, não tenho o Mint pra ficar, pra fazer esse composê exatamente igual o dela. Então achei que era melhor não inventar moda, entendeu? Apesar de não estar igual, eu gostei. Gostei bastante, ó. Achei que não fomos assim tão ruins, né? Tá, não tem a boca, não vi a maquiagem da boca. E ela também não tá usando cílios postiços, nada. Então, o que faremos nós? Eu vou pegar a máscara de cílios. Vou usar qual, será? Acho que eu vou usar a da Nina. Eu vou pegar a da Nina, Super Up da Nina. E vamos dar um xablau aqui pra terminar esse vídeo, né? Vamos fazer isso. E vamos passar um gloss, eu acho, né? Aquele batom aqui, não sei se vai dar muito bom, não. Então, simbora. Nossa, se eu tivesse dinheiro. Eu também. 48% de desconto. Nossa, se eu tivesse. Não é? Tranquilamente, viu? Tá acabando. Tá acabando já. Nossa, nossa, mesmo longe assim? Sim. Ó. Eu já desliguei lá faz tempo. Muito que bem, estupou. Por isso que tá quente. Muito que bem, estuposto. Delineado. É, coisa passada, máscara de cílios passada. Eu não vou tacar muita, tá? Porque é desconfortável, eu não tô afim de ficar desconfortável. Só por isso mesmo. E aí, a gente vai escolher um gloss. Eu poderia passar. Não, não combina. Brilho quente aqui não vai dar certo. Acho que eu vou passar esse mais assim, neutro. Já vou! Mais neutro. Então, ó. Mariana Saad, tá? Ó. Muito bem. Gente, é isso, ó. Até que não ficou tão desastroso, né? Vamos abrir aqui a foto. Ó. Não está igual? Obviamente não está igual. Mas, olha, não nem dá pra falar. Ah, esqueci de escurecer o canto externo. Esqueci. Esqueci, gente. Ó, esqueci mesmo. E lá em casa? Será que eu escureço? Tô com medo de estragar a maquiagem. Puxa vida. Tem que ser lá dando risco, vai. Bom, vai ter que ser, né? Não dá pra pular essa parte. Tá. Mozinho, abre aí e fala pra eles que eu já vou. Pede pra esperar só nem 5 minutos que eu já desço. Vou dar um beijo neles. Pro obsequio. Ó, pincelzinho menor. Vou do BT Velvet Blackberry. Vou correr, tá? Então vamos ver o que vai acontecer.
O dela, ia correr, né? Mas o dela tá bem desenhado, né? O canto externo. Não tem essa habilidade e nem essa competência. Então, dentro das minhas limitações, farei o que eu puder. Mesmo assim, tá? Ó. E aqui? Sabia que eu tinha esquecido de alguma coisa. Ó, temos. Piorou? Talvez. O que que eles falaram? Ah, então tá bom. Ah, sim. Tá, ó. Não tá mesmo parecido com a foto, mozinho. Vamos lá. Vamos deixar isso mais emocionante um pouco. Quão parecido você acha que tá? De 0 a 10. Honestamente, eu não tenho medo, não. Uns 70. Um 7? É, por cento. Ó, aqui, o que que acontece? Eu não sei fazer com velvet, tá? Com sombra eu sei. Mas com velvet eu não sei fazer esse desenho perfeito que ela faz. Então, o que que eu fiz? Eu só escureci pra lembrar mesmo o que ela fez ali, tá? Foi basicamente isso a mais que faltava. E me contem aí o que vocês acharam. Quão por cento parecido vocês acharam que ficou? Se ficou 10, se ficou, quanto ficou? Quanto vocês acharam que tá parecido? Contem pra mim aqui embaixo. Temos uma gata miando, uma esposa doida. E deixa eu só pegar mais de novo o spray-up, porque eu mexi ali e eu vi que deu um ruim, né? Então, pera. Grudou tudo meus cílios. Pera aí. Vamos só deixar finalizar isso direitinho, né? Ó. Gente, essa máscara da Nina é muito top. Muito que bem. Temos dois gatos, na verdade, mas vocês só estão vendo um daí. Muito bem. Agora sim, temos então a nossa make de hoje. Eu amei. Eu amei. Eu acho que ela deve ter passado alguma coisa de amarelo. Mas, apesar de não tecerem os meus produtos, tudo aquilo de novo, eu achei que ficou muito bom. Ó. Me contem aí o que vocês acharam, se vocês gostaram. Não deixa de curtir o vídeo, comentar, compartilhar, se inscrever por aqui. Me segue lá no Insta, sou de makeup, com dois As por lá também. Se vocês acharem alguma maquiagem que é a minha cara e gostariam que eu fizesse uma inspiração nessa maquiagem, na minha versão desajeitada de ser, não é mesmo? Deixa aqui não. Me manda em DM lá no Insta, tá? A foto pra gente poder trocar essa figurinha. Ou se você conseguir botar foto aqui, nada impede, não é mesmo? Ah, mas aqui eu acho mais difícil realmente. Mas lá no Insta, se você quiser, pode me mandar foto por DM, que daí eu vejo se é minha vibe, se eu dou conta do recado. E é isso. Se não der, tenta também. Né? Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Não deixa de curtir, comentar, compartilhar e se inscrever. Ah, eu tenho um site de autoconhecimento, adrianaleme.com. Dá uma conferidinha lá, que sempre tem algum conteúdo de autoconhecimento por lá, certo? Então, eu fui. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Fala tchau. Tchau. Fomos.